neste histórico ano, a equipe tricolor conseguiu um feito, sob vários pontos de vista ainda mais notável. A conquista da Copa Rio. O Peñarol, campeão do Uruguai, foi seu adversário na partida de decisão da chave Rio do referido certame. O quadro tricolor, egresso de uma campanha irregular, com resultados pouco convincentes nesse torneio, entrara no gramado sem a credencial de favorito. Santo quadrão campeão carioca ainda estava vivo, e bem vivo, e já superara a ligeira fase de desequilíbrio técnico que sofreu. Quando surgiu o primeiro gol do Fluminense, já ninguém mais duvidava de sua vitória sobre o campeão do Uruguai. Seguiu movimentado e atraente, com o poderoso esquadrão oriental resistindo e valorizando assim o triunfo do time carioca, em que mais uma vez destacava-se por seu jogo de alta classe o meia Didi. E com mais um gol, fixando o placar em 2-0, o Fluminense derrotou o Peñarol, time base do selecionado então campeão do mundo.